Olá, vamos ver como reutilizar um guarda-chuva. Esse realmente está muito bonito. Se ele tiver um pouco enverrujado, dá para se dar uma tratada, uma pintada e reutilizar o guarda-chuva. Então, eu aproveitei essa parte aqui, esse estrutural aqui do guarda-chuva que eu serrei. Eu serrei um pouco menor do tamanho aqui. Você pode fazer maior, menor. Então, você vai precisar de uma serra. Eu serrei essa parte, eu desmontei, ó. Peguei, serrei porque é fácil. Você vai precisar de uma serra. Aqui, depois de serrado, é fácil de furar. Não precisa maquinário. É parede fina. Você vai furar. Vou fazer uma demonstração aqui. Ó. Fura fácil. Esse aqui também foi furado com esse vazador. Você vai precisar do parafuso. Esse modelo tá rachante. Vou colocar a medida no abaixo do vídeo ali. Então, depois de serrado e furado com o vazador, nós vamos parafusar. Vou colocar o menor aqui, só não pode ultrapassar daí o cabo. Vamos ver aqui. Passou, já furei ali. Não vou apertar muito porque ele pode passar aqui, pode enroscar na toalha, tem que ficar com o acabamento. Aqui ele cede. Agora isso aqui é só para prender, porque ele já está apoiado. Você vai precisar desse parafuso, dessa medida aqui, para a bucha 6 na parede. Se for de madeira não precisa, é lógico, se tá racha. Então, é isso aí mesmo. Aqui já ficou pronto, eu não tive outro. Peguei o mesmo que eu coloquei na parede lá para desmontar para fazer essa videoaula. Então tá aqui, tá pronto. E você fica ligado no canal porque eu vou mostrar outras ideias como reutilizar guarda-chuva, todo tipo de material descartado que estão no lixo. Muito obrigado e até mais.